Olha só que coisa linda, rapaziada. Esse é meu garoto, coringuinha no trato. Vamos que vamos, rapaziada. Tratar bem, que pode ter certeza que dá resultado. Tenho muito orgulho de ter os passarinhos que eu tenho e gosto de tratar bem. Vamos que vamos, rapaziada. Trato é tudo. Pode ter certeza, trato é tudo. Segue com o vídeo aí, mostrando meus passarinhos, mostrando o trato, beleza? E vamos que vamos, tamo junto sempre. Pedro do Papacapim, máquina, coringa, Pedro do Papacapim. Deixa o like no vídeo e compartilha com os amigos. Vamos que vamos. Salve rapaziada, aqui é Pedro do Papacapim, tudo bom? Hoje o vídeo, rapaziada, é mostrando os meus passarinhos, beleza? Os meus coleiros, os meus papacapim. Tô aqui com o Vingador e sua feminha. Lembrando a vocês, todos os meus passarinhos são legalizados, beleza? Ó a feminha, tá ali Vingador, a máquina. Temian, a famosa marmelada, o pepino, a mistura da Levanta Canto. Vou tá colocando agora, beleza? Já tá acabando aqui, ó. Ah, Canto Forte, mais Tenebro. Vou estar colocando o restinho aqui e já pegar outro pacotinho ali, outra garrafinha, né? Que tá na garrafinha. Vamos que vamos, rapaziada. Vingador e sua fêmea. Olha aí direitinho a máquina. Vingador tá bonitão. Só no trato, rapaziada. Olha que minhão bonito. Os passarinhos estão gostando muito dessa mistura da Levanta Canto. Ah, Canto Forte, mais Tenebro. Olha o tantinho que tem. Vamos que vamos, rapaziada. Tamo junto. Primeiro, Vingador e sua fêmea, princesa. Rapaziada, mais um casal aqui. Com muito orgulho, minha máquina, Lava Jato. Olha só, rapaziada. Marmelada, pepino, giló. Os passarinhos no trato aqui, rapaziada. Com muito orgulho, minha máquina, Lava Jato. No trato. Antes de colocar os dois aqui, higienizei direitinho, tirei coringa do voador, higienizei direitinho para poder estar colocando os dois aqui dentro. Olha só, rapaziada, coisa mais linda. Fico muito feliz de ver meus passarinhos assim, ó, bem tratado. Só alegria, rapaziada. Olha só minha máquina Lava Jato aqui, ó. Olha só que lindão. É isso aí, rapaziada. Vamos que vamos. Tamo junto sempre, rapaziada. Deixa o like no vídeo aí, compartilha com os amigos. É nóis. Olha a máquina aqui, essa fêmea é a de coringa no trato. É a fêmea de coringa. Vamos que vamos, rapaziada. Tá no trato aqui. Deixa o like no vídeo. Vamos que vamos. Vai continuando aqui o vídeo. Segue com o vídeo aí que ainda tem coringa, ainda tem outra fêmea aí, tem pitiguari. Vamos que vamos. Aí, rapaziada, mais uma fêmea. Essa daqui é a de pitiguari. Valeu, amiguinho. Olha só, que princesa. Essa é a fêmea de pitiguari. Só no trato, rapaziada, as máquinas aqui. Vamos que vamos. Olha só que linda. Linda, linda. Fêmea de baiano. Só tem um fêmea de papacapim aqui. Meus dois coleiros, a mexida com eles é com duas fêmeas de papacapim, beleza? Rapaziada, a máquina esperada aqui, ó. Coringa. Olha só como é que ele tá, rapaziada. Ali no mianzinho, na marmelada. Pepino, giló, trato, rapaziada, é tudo, viu? A gente tem que tratar bem, que pode ter certeza que o passarinho dá resultado. Tratar bem, porque quando começar os torneios, os passarinhos estão bem tratados. Passarinho em competição tem que tratar bem. Não só de competição da gente que gosta de torneio. Sempre tem que tratar bem seu passarinho. Mais uma fera aqui do canal, Pedro do Papacapim. Olha só a máquina pitiguari. Olha só como é que ele tá. Tá bonito. O rabinho dele já tá crescendo, ó. Parei de estar fornecendo a Molitan Golden. Agora trato pesado. E esperar a máquina sair da muda. Pra vir com tudo. Cantando muito e tirando onda. Pepino, mian, famosa marmelada. Vamos que vamos, rapaziada. Minha máquina tá ficando bonito. Logo, logo vai ter vídeo dele cantando aí, se Deus quiser. Deixa o like no vídeo. Já vou convidando você que não é inscrito no canal, se inscreve, vem fazer parte da família, compartilha com os amigos. Você não é inscrito, se inscreve.